meu trabalho do mestrado, ele veio de uma ideia que eu sempre tive, uma vontade que eu sempre tive de trabalhar com conservação. Porque a Mata Atlântica, ela é um bioma que já foi muito devastado. Então, a gente tem muitas poucas áreas que ainda estão preservadas. Mesmo essas áreas preservadas, que estão dentro de unidades de conservação, que estão dentro de áreas protegidas, como é o caso da Serra do Japi, que é uma área de preservação ambiental, elas têm ainda uma influência da ação do homem. E é importante entender como que os diferentes tipos de perturbações afetam as comunidades biológicas. Um tipo dessas perturbações é o efeito dessas estradas. Essas estradas que a gente encontra comumente dentro de parque, dentro de unidades de conservação, dentro de áreas protegidas. Elas servem, por exemplo, para o acesso de guardas florestais ao interior da floresta, ela é o acesso de pesquisadores ao interior da floresta, ou mesmo para ações de educação ambiental, ou mesmo ecoturismo. O meu trabalho, ele consiste em tentar entender qual que é o efeito dessa estrada na comunidade biológica, mas de borboletas frugívoras, que é o meu organismo modelo, que é o grupo que eu estou estudando. Elas são o que a gente chama de um grupo bioindicador. O que é um grupo bioindicador? Ela tem uma associação com algumas características do ambiente, que se eu altero essas características do ambiente, eu mudo a minha comunidade. Por exemplo, se eu altero a composição de plantas que eu tenho ali, eu posso ter uma alteração nas espécies que estão naquela região. A comunidade de borboletas aqui da Serra do Japi, então, a gente já tinha um conhecimento prévio grande, mas da comunidade que eu encontrava no interior da floresta. Então, a gente já sabia algumas características, por exemplo, que a comunidade ela tem uma sazonalidade e tem alguns picos de abundância e de riqueza, ou seja, tem algumas épocas do ano em que eu encontro um maior número de espécies e um maior número de indivíduos de borboletas quando eu vou ao campo. Uma outra característica da comunidade que a gente já sabia é o que a gente chama de estratificação vertical. A copa das árvores, por ser um ambiente talvez com maior luminosidade, com maior incidência do sol, com maior incidência do vento, com algumas características abióticas, né, que são umas características físicas diferentes do subbosque, apresenta uma comunidade de borboletas frugívoras diferente da comunidade de subbosque. O objetivo do trabalho foi ver se essa estratificação vertical, ou essa diferença entre dossel e subbosque na comunidade, ela vai se manter na área de borda. Para tentar responder às perguntas do meu trabalho, né, a gente usa armadilhas atrativas, com isca atrativa. Eu coloquei armadilhas na borda com a estrada e armadilhas no interior da floresta. Nos dois ambientes, eu coloquei armadilhas tanto no subbosque quanto armadilhas no dossel, na parte mais de cima da floresta. Nossas amostragens elas são mensais, então a gente vai em cada armadilha e vê qual a espécie que eu peguei, a quantidade daquela espécie, o número de indivíduos que eu tenho daquela espécie. Para cada indivíduo desse que eu coletei, eu anoto o tamanho da asa, se é macho ou se é fêmea, qual é o estado da borboleta, se ela está velha, se ela é nova, se ela acabou de eclodir. A gente identifica as espécies, vê quantos indivíduos a gente tem por armadilha. Grande parte das espécies que a gente tem ali, a gente faz uma marcação com caneta retroprojetor e solta. É importante fazer essa marcação porque se por acaso essa borboleta volta para a mesma armadilha, a gente não conta essa borboleta duas vezes. E também a gente tem alguns dados de movimentação, se ela caiu na mesma armadilha, se ela mudou, estava no subbosque e foi para o dossel, ou se ela estava na borda e foi para o interior. Então a gente tem alguns dados de movimentação daquele indivíduo. A gente mede a temperatura ambiente, a umidade e também a temperatura da base de cada armadilha, para tentar relacionar um pouco desses dados ambientais com abundância de indivíduos ou com a presença e ausência das espécies. Então, o que o meu trabalho ele demonstrou? Na estrada, nas áreas de estrada da floresta, eu tenho um aumento na abundância, ou seja, no número de indivíduos, principalmente nos estratos mais baixos, principalmente no subbosque. E esse aumento no número de indivíduos, ele é devido a principalmente dois fatores. Um é a associação de algumas espécies a essas áreas de borda, ou seja, essas espécies elas estão presentes tanto no interior da floresta quanto na borda, só que elas aparecem com maior frequência na borda da estrada. E o segundo fator é essa mudança na estratificação vertical, ou seja, no interior da floresta tem algumas espécies que estão mais associadas ao dossel, só que na borda elas descem, elas vão para o subbosque com uma maior frequência, o que faz com que o subbosque da borda da estrada ele tenha uma maior abundância de indivíduos. Essa diferença, então, que eu encontro, ela pode estar relacionada com a diferença na distribuição das plantas. Alguns grupos utilizam plantas hospedeiras que são comuns em áreas abertas ou em áreas de borda de floresta. Então, essa mudança na abundância pode estar relacionada, então, com a distribuição dessas plantas hospedeiras. O meu trabalho ele demonstra, então, que as estradas elas impactam, sim, a comunidade de borboletas frugívoras. Então, de alguma maneira, a borda da estrada ela se diferencia do interior da floresta.